Cinco minuten is er bij Jebjerne, meinte aki, Jebjerne, ku, die suratu pasama bisabu no subang papa riba hobin, pese imes lagami saludai, gradisipe da hundu ku nos awe, no subang papa kenderan di bos di hubentut, mike gradisi, lagami as je net omgekeerd awe, normaal te ladies first, ver mike gradisi, sjoor kleefte me lege de hundu ku nos, ita me Rachel Hawker, feliz meinte, dankie voor de hundu ku nos. Feliz meinte. Buen dia, dankie pa e oportunidad. Particularmente, me invitar a Bozo para somisar com Bozo Juventude a celebrar. A celebrar 24 anos. Legal-me com a que a Frau Hocker aqui, 24 anos. O que 24 anos significa para Bozo? Bom, 24 anos significa para Bozo Juventude algo grande. Eigenlijk, nós estamos bezig da Canada para chegar 25 anos com outro ano que Josque. Fora de ano passado, nós estamos 25 anos que nós estamos chegando na para sombra. Durante de 24 anos, com Bozo Juventude existia em diferentes projetos, diferentes programas, diferentes hobbies, diferentes gente, que de uma maneira ou outra já tinha contato com Bozo Juventude, tanto a beneficiar por de todo o serviço que Bozo Juventude a oferecer. Tem diferentes hobbies que porta a hora que não está de Bozo Juventude mais, mas no ano passado não está de Bozo Juventude na hora que não está profilando. Den, seja política ou den comércio, anyway, diferentes áreas na que Bozo Juventude produzir diferentes hobbies que agora a passa tempo de Bozo Juventude. 24 anos, quando de 24 anos abo conhecer? Bom pergunta, a mim mesmo eu de Sheila, desta fora chiquito, mita de Bozo Juventude, desma mira tur e bai bing nang di Bozo Juventude, mim mesmo 25 anos, desma tá me corta cinta di e porta di Bozo Juventude, ku também tá um lucha, ora mi tende back story nang ku mi mama ta conta, com ela lucha pa hanya, é difícil ku nosta den dia ora aqui, ku ta um sonho que ta tin, ku turbia que passa di lante di e ruína na ta bisa e nang Bozo Juventude ta bin, e nang Bozo Juventude ta bini. Ande ela vai pa pensa ki ku mi wela, ku ta mama di mi mama, tocante di e ideia que ta tin, e desejo que ta tin, anto incrivelmente, e desejo aqui a vida realidade, ela luta pendo que não tinha edifício, que não tinha agora que está no mundo novo. Lamentavelmente, ela era chiquito, a sombra. Ora, o que já sabe, mesmo que tem brigada, não tem lugar para pôr nenhum ende, não tem lugar para pôr muita, nada. Então, nós estamos trabalhando agora aqui na nossa. Onde desejo não conosco, que teria uma academia, a academia aqui também tem forma de edifício multifuncional, que ainda todo o programa não com Bozo Juventude tinha agora aqui por estabelecer isso mesmo, tanto conosco tinha espaço para seguir forma mais tanto. Não sabe agora que uma boa está, mas de onde a boa está? O que está o que surge com a hora que tem Bozo de Juventude? Bom, se me por sowieso, a mim mesmo está até a temporada, mas minha mamãe sempre está contando a história que a temporada que é a Bini for de Holanda, ela reparou que a temporada é a Robin não está tem um Bozo de comunidade. Então, ela vem com a ideia junto com a minha ela para formar grupo de Robin que está bem papo, riba tópico na atual tópico na cuida regada e juventude. Anto for de nana e junto com Miguela Abinico é parte de Bozo de Juventude e grupo de se me nota errada tá 25 oben a começar com projeto de comunicação. Anto den curado Miguela parte para trás e casa tinha um flat chiquito anto ideia na tava da tetene e reunião na de Bozo de Juventude em diferente ainda com a hora que me conhece Adri Williams diferente outra pessoa com a temporada e a começar com do não sustento por lanta e fundação aqui anto fora de tempo e dos puta 24 anos passados, letterlijk. Então, a começar a curar de Miguela sua casa. Então, depois, o grupo virou um pouco mais grande. Então, o espaço virou chiquito. Então, o desejo que ele tem para Bozo Juventude vai de mundo novo, ela vai de mundo novo. E a única coisa que está com Bozo Juventude tem nenhuma entrada. Então, Miguela sua. Pode dizer, pensão de tempo, ele está pagando corrente, ele está pagando água, ele está pagando e gasto não para Bozo Juventude por a funcionar. Então, ele é gênero não, que não é pioneiro de elantamento de Bozo Juventude para sombra. Se ele não arrinca sem a temporada, ou se tique sem, você não marcha sem, e tique sem que ele arrinca a temporada e porta a hora que não solta existir. Ele está pioneiro não, que está de Bozo Juventude, que alanta Bozo Juventude. O que o Bozo Juventude está para estar é tempo aí? Bom, é tempo aí, agora que me estou contando, vou ir para a história com a minha mãe. Sim, com a minha mãe.
é parte de comunicação, mas depois, Boa Juventude atrás, corrente, que tem Wega Nandi Reino, não sei se pode agora, é temporada de organizar Wega Nandi Reino, então, Boa Juventude tem essa reia para pôr atrás, corrente de Wega Nandi Reino, e também é programa na rádio que tem tocante de Wega Nandi Reino. Esse é um projeto mais grande que Boa Juventude, assim, é temporada que está roupa chiquito, então, ainda me tocar algum homem, não está tudo, me tocar para algum homem, que é temporada e me está correndo em Pampers, ajuda de um projeto aqui. Depois de esse, me acorda com o Boa Juventude, tem um programa de rádio que chama Happy Hour com o Boa Juventude. Então, nós estávamos também, turja viernes, tem um horário de Happy Hour, tópico na roupa interessante, riba tur área, então, roupa na discutida de chamamento, um happy hour, pero informativo e educativo para roupa. Então, isso aqui é o resultado de um programa com tour de viernes, tour ainda daquela escuta para sombra. Juventude Corso está riba na opinião, pero também de um ambiente ameno e grites. E se não me pôr corda back de Boa Juventude, way back, bem agora na presente, Boa Juventude tem diferentes projetos. Quantos projetos tem agora aqui? Bom, for de 2004, 2006, é projeto na Brigada de Segurança de Formação e Quebrando o Grito na Silencioso, Atlanta. Agora que nós estamos contando 5 projetos. De 5 projetos aqui, 3 de nós estão super ativos, para sombra tem algum fundo para pôr dry, esse aí não, acabando-se, para outro 2 estão passivos, para sombra não tem fundo não, para não pôr dry. Esse é um mais grande. Dor com a trada, obrigada, me deu comissão com obrigada. Me deu comissão com obrigada, obrigada e segurança de informação. A comissão na 2004, no momento que eu tinha acidente, que eu cheguei lá mesmo, mira, e acidente a passar, então, foi na minha ideia que eu tinha falta de segurança. O que nós, como Boa Juventude, podemos fazer para poder direito e saque? Com o tempo, e foco a bai mais de uma formação de jovem, formação de gente para poder cumprir com o trabalho de WAC segurança de muita jovem. Por exemplo, não se reparar que se jovem não está bom formar, se jovem não tinha disciplina, não tinha responsabilidade, e não por assim o trabalho ora e subcaia para o WAC segurança de outro jovem. Então, tool stelling a vira mais breed, mais amplio caminho da Robin não bem cerca nós, portanto não tinha um tique problema com comportação, ou não tinha um problema com comportação, mas não me serve de um tique mais disciplina, um tique mais responsabilidade, na maior, não, of a Robin mesmo, tava dizer, ei, me queta de embrigada, e corpo, aqui temos um corpo sério, organizado, então me tá, me que forma parte de dieta, porque tour ainda de novo não está, assinando o Robin não forma parte de brigada, onde é projeto, não, com para Boa Juventude, a roupa grande. Vocês gostariam com o projeto de Quebrando o Grito no Silencioso, que é um projeto com a Lanta, depois que tem na 2006, a Drenda de Média, um jovencito de 8 anos, a Ward Viola, 3 anos para um vizinho. Então, aparentemente, ninguém não estava tá sa. Nós não estamos com ele, ninguém não está sa. Então, e Robin cita aqui bem papel de mídia, não a entrevistei. Então, é maneira que não a handle, que a mídia a handle com a situação, estava tá totalmente no mesmo. Sombra, é privacidade, é muita. Em qualquer caso, tudo o que você trata é muita, não, é bom. Então, Robin, que está de Boa Juventude, até você sabe aqui na Boa Juventude, tu pensa, ei, tal coisa está passando. Foi não é início de projeto Quebrando o Grito não Silencioso, a começar com a missa, se você acorda, é obra teatral Marabu por Muri. Marabu por Muri a passa assim na tanto via na Corsau, na Tour School, não se vai Boneiro, não se vai Aruba, então, esse tipo de obra teatral com a toca o tema de abuso e abuso sexual. Depois disso aqui, eu reparo com uma de algo mais integral. Eu criei diferentes books para educar muito na riba tópico de abuso. Tem de fãs com notas, dizem o grito não silencioso, tem com que direito, tem diferentes material com Boa Juventude, mas lá atrás, tem cooperação com outra organização, para pôr dentro da escola, para pôr educar muito e ouvir na riba tópico aqui. Nota passou para nós, também de Boa Juventude, mas comentário que nós recebemos depois do projeto aqui,
comunidade por papel muito mais fácil tocando de tópico aqui. Há bem um programa na televisão que chama com que direito caminha diferente jovem, gente grande, diferente caso há bem dilante caminha gente na conta na história. Portanto, uma história que nunca dá na conta, mas na conta história aqui. A trobe, ele se voltou a abrir, e aí, o que está passando no coração? Impossível. Coitado, né? Leu foi minha cama, mas está costando que um todo dia de novo está passando no coração. Está em programa na rádio também, que nós vamos entrevistar um profissional na nível, para não tocar de, ok, é tema aqui, com é tema que está no coração. Então, tudo é projeto, programa não que você vem tudo assim, tem quebrando, gritando silencioso, ajuda para quebrar com tabu, riba, abuso sexual. E caminho que nós estamos sentados agora aqui, como Bozo e o Bento, está com a gente não está papia, então não está chegando mais fácil, mas contar com o sistema judicial para deal com o caso que não vem de lá. Tanto para um momento, ei, me está papia, me está abrindo minha boca, me está conta algo com o pai, me está super personal, mas agora vou forwar algo back de justiça, nada não está passa. Ayer mesmo você tem um nosso. De uma apresentação em parlamento, caminho para me via voz e juventude. Vai ao parlamento do fazer uma explicação de todo o projeto. Então, é parte aqui também, bem adiante, com a rua que me não pode fechar, mas um par de anos passados, nós entregamos 17 mil firmas no parlamento para por subir castigo com o abusador, na agressor, na tahanha, contra de muita e open. Tem ainda nós não há reação de ayer também nós dizemos não há reação de 17 mil firmas não guardo entregados durante de ainda há diferente coisa assim para o que se trata e tema aqui algo também que a voz do vento está forma parte de da aliança se você guarda inteira formação de aliança está para formar um plano nacional para atender com abuso de mucha e abuso doméstico. Então, o plano aqui também, Bozo e Juventude, atrás de Ribaje, junto com diferentes outras organizações, e a entregar essa aqui na sua way. Mas, não atende nada, não atende nada, tampouco. Então, ayer também, nós temos aqui de lante, então, para ver onde Kiko conta seguir back o projeto na aqui. Qual projeto nós temos? Bana de ESEI, nós temos Refke. Refke está para o jovem empresário formando, criando e educando. Agora aqui, está um projeto que está passivo, por um motivo não financeiro, mas a meta de projeto aqui está para o jovem que está interessado para o próprio negócio, mas tem a forma de cooperativa por a join e projeto aqui. Quando você acaba? Mabisa, obrigada, quebrando, Refke. A work que vai para o Robin governar. Robin governar também está onde o projeto na caminho do Robin entre 5 para 25 anos para participar. Para não formar parlamento de juventude, ante parlamento de juventude aqui, lo atrata tópico de juventude. Lamentavelmente, um par de anos passados, tem certa coisa que passa com ela stop, está um momento de. No great para Bozo e Juventude, ela stop, mas nós começamos a saber com Smart Youth. Smart Youth a partir de... Esse é de 5? Não, é da Caibol de Homem Governar. Sim, e depois que o Homem Governar não segue mais, vim com um plano para lá, um subprojeto, um subprojeto Bozo e Homem Governar, com da Smart Youth. Smart Youth a partir de Smart Talk, Smart Debate, Smart Effective Writing, e com Smart Comic. E a meta de projeto aqui está para sim, a Robin não por debater, riba speech, mas não qualquer speech que pode escrever um speech, mas assim, investigação riba um tópico, e a base de investigação aqui pode trazer o que não passar fora de investigação aqui delante. Então, semana passada, se me notar, tá tem uma competência que ainda algum jovem que tá forma parte de competência de programa aqui, a bem trazer não speech delante. Então, esse é da Smart Youth, então, e último tá MCO. Okay. MCO é um projeto que se chama Media Comunicação e Ontwikkeling. MCO é um projeto muito caro, para sombra, está roubando que sim, a filmação, editing, tudo o que tem a ver com parte de mídia, por forma parte do projeto aqui. Mas a coisa mais grande de MCO é parte de Blue Economy,
ta forma parte di che caminda uno obi dan tanya nang licensi na padi bota yama licensi bota dek anto nanta hasi film shong igraba shong body hour desse second e cosi mas great nos a komisa kun e un grupo di 5 oben hasi e pilot group di esaki ku abai hobi bon pero eta costa hobi sama so pavo por hai un licensi di dek nos a kun na cosa ki hobi scoli dek nota di you got so hobi bi adi nanta di ene nang kuta tia fo and eigenlijk is nos ke motivata ambe ku you na di corso hobi na di corso ta tambe por llega más fácil en saque la vamos van a ver pues señor Valle me sure de sinta ku ansia pa tambe pa pi algo señor Valle de caso aquí ta un embajador di Bos kiko realmente ta embajador di Bos di Juventud. Bueno, danke per l'opportunità, Ulrich. Sartene mace, ma c'è proprio cosa di orati ora over di Bos di Juventud. Ai passa, sì, significa che ai passa, Bos ha cercato Nicole Maduro come persona per dire embajador di Bos. Anto, questa rea di embajador, basicamente, ta di aiuta a promuovere e esplica, eigenlijk, di nostro network con nostro team, e tamme pa fodi e network e de trabalho nang sumamente valioso quando mesa capitene inang Bosta hasi. Undi e costan ku no se constata nota warmita envolvi cerca di Bos di Juventud. Ta ku Bos di Juventud hasi ture projekto nang positivo aki, pero opiende no sa ku ta projekto nang di Bos di Juventud. Ya. Yeah. Pa se projekto nang kado riba na mesa sina fuerte, quebrando que tiene un silencioso, y en el día que tiene DJ, el Parlamento juvenil, y en el día que tiene DJ, pero no nos saco la voz de juventud detrás del proyecto. Entonces, básicamente, nuestra tarea está de justamente 13 voz de juventud en comunidad, 13 e atención de voz de juventud, body, la mía no solamente juventud, pero por ahí es la más grande de la comunidad. Por sombra, en el aquí está haciendo un trabajo sumamente valioso, ahora voy a con Nanta. Beze hoe hoben aan, kon hoben aan dat drenta Bos di Juventud per me abia e kon aan dat sali masha forma, ku disciplina, ku gana di uda nan comunidad, te kere ta un valor ku eigenlijk un trabajo ku eigenlijk nos comunidad me se bai apresia mucho mas tanto. Yes. Hopi bia nos mucha nanta ku camina na robes, a mi mesta bise semper, nos di un cos robes ta si de nos comunidad, si un mucha di 5 ai ta comete un atraco. Entre zero, y no mucha nota nancy criminal. Ya, dus, ahora que mucha hay nancy, entre zero, que 5 hay, tiene algo que va fundamentalmente robes que mucha te vira criminal na una edad así na joven. Ahora, voy a ver Bos di Juventud con todo su proyecto, nan, que miles de mucha nan, que pasa de Bos di Juventud, más positivo, más involved. Últimamente, no sabe de ting smart youth si man pasa. Pero mira, con el joven aquí, está preparado, voy de guía, hasi na investigación presentar mucha nanku ti miedo que se hace presentar di papel en público con anta forma na mes y derf mete bi sabu ta algo ku ti ora bi mesta emocionadi je pa bo mira kiko e trabajo na aki ku nanta hasi naturalmente Sheila ta e motor tras di Bos di Juventud incansable pero ora bi se Sheila Alberto ti yen hende mas hobin y tambe adulto nan kuta para ayuda Bos di Juventud. E objetivo trans e ideia un embajador di Bos di Juventud. Senhor Valete sintiku ela logra of ta logrando? Eta un proceso ka kumisa ai pasa. Mi te kere anto wa ken papiando ku mi te realiza ku tanto Nicole como mi persona tuendo ku ta base de medio de comunicación. Yes. Pues ora nos papia over di Bos di Juventud e sabe, ei. Está quase aí, tem hora. Antes eu pensei que eu tenho de quebrando o grito silencioso, of hobby, governar o parlamento, benil, etc, etc. Antes eu pensei que sim. Antes eu não se explica aqui com a Bos. Onde é a tarefa que nós vamos tomar para nós mesmos, Nicole, como em Tiki Massana, durante o período de um ano aqui, vai que um quarto ciclo Bos de Juventud, está conosco para a comunidade, vai contribuir também financeiramente, mas tanto na Bos de Juventud. Companhia não. Pero também fundo na de governo, pero também renda na individual. Se você for cooperar, por estar com 10 florins para a luna, essa zona tiki. Pero se você for 200 renda, contribuir com 10 florins para a luna, essa forma uma suma bastante grande anualmente. Então, tudo isso aqui também, para você ouvir, está voluntário na Tatra, também tem inversão de jovem. Então, a mim também sempre, ora é inversão de juventude,
ta e million inversion ku tanto mayor como un comunidad por hasi den su mes. Ya. Yeah. Ahora ti frau Akram menciona ku no certo momento e fondo e ta se ki kaba boso ti miedo pa pa existencia di boso juventud? No, nunca me mando de miedo de eso. Me sabe que nos no de ti miedo porque pero está una situación preocupante si yeah. Pa sombra. Pa si ayer también en reunión de parlamento nos avisa prometo año 2015 nunca boso juventud no a sali na pa pedir gobierno financiamento yeah. Pa nenhum de projeto na aqui o bebê nos vai ser amfo ser temporada e amfo yeah, yeah. Amfo tá onde é fonte da a carga brigada carga quebrando assim é grandura é o que nós temos agora aqui então depois de 2005 nós vai ir para diferente conversação com o governo para o que nós estamos em 2017 dos ainda nós não a queda claro e ainda nós não queda claro e financiamento na Acres e medo nós temos, mas nós estamos preocupados, tá? Pensei, se me cuida brigada especificamente agora aqui, maior Tata Sandro, cada vez que nós, cada vez que nós miramos, entende? E obrigada, me disse, uau, obrigada, por sombra, nós estamos ganhando fundo, ela disse, impossível, obrigada por ter tanto ano assim, fazendo bom trabalho, então ainda não tem luta, não está ganhando fundo, então ela começa com uma ação, forma a maior, não está em. Tem ajuda em brigada, lá tem uma comissão de maior, então faz uma rede de prensa. Depois de rede de prensa aqui, Mener, o bispo de. Para? Sim, tá, o bispo, você fala da corte do bispo, sim. A tomar contato conosco, então para entender o que está passando. Depois de a conversação, e Nani, ok, vamos fazer uma apresentação no parlamento, você vai entregar uma carta, roupa e tempo passar, você vai querer fazer uma apresentação, mas nada não abinha for. Ford é maior, não que está preocupado. A resultado de ter uma apresentação para o parlamento. Então, nós temos esperança, nós estamos super convencidos que nós também logra, nós também queda claro, mas nós precisamos de cooperação de Touré. De maneira que Lefton avisa agora, nós precisamos de cooperação de comunidade também. Então, pensei que nós estamos lá de campanha, amigo não, de Bozil, em todo caminho, nós estamos visitando supermercado, Belo de Pou, diferentes estabelecimentos, para ele não individual também, porque no formulário de standing order, para não por cooperar. For de 5 florins, 10 florins, 25 florins para Luna. Você para boa reação? Sim, sí. Tem ainda nós temos 130 amigos na de Bozil, em todo. Ainda não é suficiente, mas para nós é da hope. Satisfactório para sombra, nós estamos dando um caminho para chegar nos 5 mil amigos não conosco que chega dia. Então, agora aqui, cada semana bula, nós estamos em estabelecimento para nós pedidos. Ele não mira nós, diz que o formulário é coisa que dura com 5 minutos, bota aí nele, anda bota a minha um amigo não de boa juventude que está cooperar com um projeto não conosco. Senhor Valé, me mira logicamente entusiasmo de Frau Hocker aqui, mas então, me tem um ponto, senhor Valé, orgulhoso de ter um embaixador de boa juventude? Sim. Hope orgulhoso para sombra realmente tu honor ora ba wa el trabajo que na kita hasi ora ba pues hace pregunta si ti miedo pa que parte di fondo e contesta ta no pa sombra si 24 anya nan a lucha di una otra forma sin fondo sostén di gobierno de forma estructural significa ku nos tabe logra de futuro tambe anto segura wa que nan rumbo pa 25 anya. Para Nicole Kumi, realmente é um honor para sobra, para botar mira e trabalho com Nanta Hassi, botar mira e hobby na hora de formar, botar mira riba cara e agora vou conversar com o hobby na também, que valor Nanta Hanha, por exemplo, de brigada, mas também de Smart Youth, ou também de outro projeto, quando a gente disse, você aqui tem certa coisa que nós não é na casa, mas nós estamos em via de voz de juventude. Então, é mais, nós estamos formando amigos, não. E ainda não que está conosco, não está conhecendo, participar de brigada, de outro projeto, não. Então, que não está amigo de outro. Para o Opi e o Oben, está também alívio, e o Oben não está guardando, bisa abusar, não somente sexual, mas também verbal, zundra, monta sirbi, muita, eigenlijk, muita que é bom mês. Está ganha uitlaatklep, está guardando absorver, door de voz de juventude. Anto ta hasi trabaho di nang sitwasyon. Después di ubintu ta hasi trabaho, hopi noble ta ambi pa ko kibrano kito nang silencioso, di skapahin na nang, di atende ko nang
problema con antin. Paso si bono así ese, mayan que joske et bir un problema pa comunidad. Juist. Lamentablemente nos tempo bai nos por pa pe amiga sa inter dia riba bozu mitu la gami grandi si ambos ku bosu tera sha hacker e Clifton Wale. Thank you to la gami bisa éxito que bon trabajo ku bosu das. Thank you. Final di nos edition di Coffee Notizia pa awe nos ta sera si man tambe awe pa piano riba nos hobe nan e bia ki algo positivo atro nos ban pur modo che da positivo tambe pa so bozu bentut mister che da pa bon trabajo. Final di otra edición di Coffee Notizia, la gami invitamo pa già luna, otra edición di Coffee Notizia, tanten che da cu a New Day, ting mersei a Gesù Nor, nos boletín di notizia a Gesù Sor, Shetor, Memeti, Hashtag, Sigimi, anto non sta termina nostra parte informativa cu l'escol Howard Suarez e show di notizia. La nostra missione felice finissima, te già luna cu Gesù poder den otra edición di Coffee Notizia. Ciao!